O que faz você se sentir melhor quando está péssimo? Minha família. Ah, toda lumpa-lante. Não existe esse lugar. O quê? Senhor Wonka, eu ensino geografia no segundo grau e eu posso então, lhe dizer... Então, o senhor sabe muito bem que existe e que é um país horroroso. A cachoeira é o mais importante. Ela mistura o chocolate com perfeição, deixando leve e aerado. E sabia que nenhuma outra fábrica do mundo mistura chocolate com uma cachoeira? Param no meu gramado? Provem na minha grama. Por favor, uma folhinha, à vontade. É tão deliciosa, é tão bonita de ver. Tudo neste espaço é comestível. Até eu sou comestível. Mas isto seria canibalismo, meus queridinhos. E é visto com maus olhos por muita sociedade. Divirtam-se. Eu prefiro não falar desse aqui. Ah, meu filho, para onde aquele cano vai? Aquele cano, por acaso, vai direto para a sala onde eu faço o mais delicioso glacê de chocolate com morango para bolos. Então ele vai virar glacê de chocolate com morango para bolos e vai ser vendido aos baldes no mundo inteiro? Não, eu não permitiria. O gosto seria horrível. Por falar nisso, vocês sabiam que chocolate possui uma substância que estimula a liberação de endorfina e faz a gente se sentir apaixonado? Não me diga. Embarcar. Delicioso. É porque ele é misturado pela cachoeira. A cachoeira é o mais importante. Mistura o chocolate com perfeição, deixa ele leve e aerado. E por falar nisso, nenhuma fábrica no mundo me... Você já disse isso. Vocês são tão baixinhos, não são? É claro, somos crianças. Ora, isso não é desculpa. Eu nunca fui desse tamanho. Já foi, sim. Não fui nada. Sabe por quê? Porque eu me lembro muito bem de botar um chapéu na minha cabeça. Quando? Minha jovem, talvez fosse melhor... Está mudando. Os bife com batatas coradas, crocantes e manteiga. Eu só estou meio preocupado com... Torta de amora azul com sorvete. Essa parte. O que é isso no nariz dela? Seu nariz está ficando violeta. Como assim? Bom, eu disse que não estava no ponto, porque fica meio esquisito quando chega na sobremesa. Eu sinto muitíssimo. Olha, eu já testei em uns 21 palumpas e todos eles viraram amoras. Tão estranho. Mas eu não posso ter uma mora como filha. Como é que ela vai competir? Inscreva na feira gastronômica. Ah, desta sala eu entendo. Sabe, Sr. Wonka, eu sou do ramo de nozes. Usa a Havermax 4000 para fazer sua seleção? Não. Você é tão estranho. Papai! Para onde estão levando? Para onde as nozes estragadas vão, o duto de lixo. Onde o duto leva? Pro incinerador. Mas tudo bem, só ligamos às terças. E hoje é terça. Mas felizmente temos o grande elevador de vidro para facilitar tudo. Imagine só, você sentado em casa vendo televisão e de repente um comercial entra na tela com uma voz que diz: chocolates Wonka são os melhores do mundo. Se você não acredita, prove agora mesmo. Daí você estica sua mão e pega. Gostaram da ideia? E você pode enviar outras coisas? Por exemplo, barras de cereais? Sabe do que são feitas as barras de cereais? São aquelas raspinhas de lápis que saem do apontador. Mas poderia mandar pela televisão se quisesse? É claro que sim. Pessoas também? Por que eu iria querer mandar pessoas? Elas não têm um gosto bom. Como é que é? Ah, bom, é que às vezes só metade dos pedacinhos acha o caminho. Se tivesse que escolher só metade do seu filho, qual metade seria? Mas que droga de pergunta é essa? Quer dizer que só tem você? Só. E o que houve com os outros? Sabe do que mais? Eu tenho transporte. Tem que tomar cuidado onde estaciona essa coisa.